Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando hoje é a tia Pati. Oba! Gente, e olha só, tô aqui gravando um vídeo porque tem roupinha nova aqui no Avatar World. Oba! Então bora lá, correndo aqui nessa loja de ursinho pra gente ver qual é a roupinha nova. Ai, gente! Tudo a ver com praia! Que legal! A nova atualização aqui do Avatar foi a rua lá, né? Do. Ai, opa, peraí. Ai, caí 2 vezes de bumbum! Ai, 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 meu bumbum! Ai, gente, que menina fofa! Olha só que roupinha mais linda essa, com capuz aqui de patinho, né? Que gracinha, né? Patinho, acho que é passarinho. Que linda! Mas a nova atualização foi a rua. Com vista para a praia lá do aeroporto, né? No mapa da praia. E aí eu acho que essa roupinha aqui é tudo a ver com essa nova atualização. Gente, que fofo! Olha só, uns shortinhos. Aliás, é um macacão, né? Completo aqui, xadrezinho amarelo, com uns lacinhos aí, rosa, né? E azul. Muito, muito fofo. Eu vou ter que tirar a minha meia aqui para ficar mais bonitinho esse modelinho. Deixa eu então tirar aqui. Vamos ver aqui. Atenção, pronto. Aqui tirando a minha meia. Pronto! Agora sim estou com o modelinho praia, gente. Ó, vou tirar esse aqui também da cabeça, que é daquela da última roupinha, né? E aí, gente, o que vocês acharam dessa roupinha? Ai, eu gostei bastante para ir lá para praia. Eu acho que eu até vou lá para a gente combinar aqui essa roupinha com um lugar, não é mesmo? Então vamos correndo lá para praia para a gente ficar aqui, ó. Vamos já ver aqui. Aliás, o último vídeo é esse. Espera aí, que essa rua aqui tá difícil de entrar. Aí, pronto. Tem que clicar num lugar bem certinho. Aliás, então o último vídeo é o Pedrinho. Ai, olha ele aqui, tá todo animado, Pedrinho. Ai, muito legal. E o Pedrinho tava mostrando aqui uma coisa muito legal aqui que acontece nessa rua. E aí, eu vou mostrar de novo para vocês, porque se vocês perderam, e vocês já vêm aqui comigo. Ai, gente, olha só, presta atenção lá no mar, que viu? A gente coloca. Olha, gente. E salta um golfinho, é muito, muito fofo. Daí você fala assim: oh, que incrível esse golfinho pulando lá do mar. Agora a gente pode também, ó, colocar aqui no sol, na noite, né? Na lua, e a gente faz as mesmas animações aqui, gente. Olha, presta atenção no céu, olha lá, ó, cai estrela cadente, cometas, e aí a gente fala: oh, que lindo, isso é demais. Ai, gente, ó, e daí eu tô aqui, ó, vou passear aqui com o meu modelito por essa rua aqui incrível. Aliás, eu já vou ficar por aqui depois que eu terminar esse vídeo aqui, porque eu e o Pedrinho precisamos gravar aqui os segredos. Eita! Os segredos aqui dessa rua. É isso mesmo, essa rua aqui tem uns segredos muito legais. E aí a gente vai dividir, ele vai fazer uma parte e eu vou fazer outra parte aqui dos segredos para vocês, combinado? Ai, gente, mas então foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado aqui de ver essa nova roupinha aqui, linda, linda para praia. E se gostou, aproveita e já deixa aí o seu super like. Se inscreve aqui no canal também para não perder nenhum dos nossos vídeos e a gente se encontra, claro, no próximo vídeo. Mas antes, não esquece! Não esquece que você é incrível, capaz de realizar coisas incríveis aí na sua vida, combinado? Valeu, pessoal! Tchau, tchau!